Nós estamos vivendo momentos e tempos delicados, né? Mas ao mesmo tempo, é um tempo de alegria. Aí você vai falar, nossa, é. Porque a luz está cada vez mais se aproximando desse planeta e de todos nós. Está vindo, né? Essa aproximação. Essa intensidade aumenta gradualmente porque nós não suportaríamos essa luz se ela penetrasse de uma vez só no planeta. Só para vocês terem uma ideia, eu estava conversando com os amigos espirituais, nenhum ser vai ficar sem mudar. Todos nós vamos mudar. Todos nós vamos sentir essa luz. Não tem jeito, minha gente. As nossas consciências irão ser abaladas, ou seja, nós vamos começar a perceber o mundo de forma diferente. E essa luz, aos poucos, ela vem abrindo as nossas percepções. Mas por que está acontecendo isso? Essa luz está nos preparando para uma nova realidade nesse planeta. Em todos nós. Então, você vê as pessoas hoje reclamando: olha, nossa, eu não dormi direito, ou eu estou sentindo muito sono, eu estou com dor de cabeça, eu estou com dor lombar, nossa, minhas pernas estão doendo, eu nunca tive problema de fibromialgia, agora eu estou, nunca tive problema de palpitação, agora eu estou. Nossa, minha cabeça, não, mas nunca tive dor de cabeça. Então, deixa eu te falar uma coisa. A nossa sensibilidade estará cada vez mais aflorada. Isso faz com que todos percebam o que está além de seus olhos físicos. Porque aprenderão também a ver com os olhos da alma, a perceber. Né? Esses dons são naturais em todos nós. Apenas esses dons estavam adormecidos, mas agora está chegando o momento do despertar. Só que esse momento do despertar, minha gente, não é uma coisa gostosa, porque veja bem, a gente estava totalmente fechado no nosso mundinho. Nós vivíamos sempre para fora. Olhando as pessoas, julgando as pessoas, criticando as pessoas, né? Vivíamos disputando. Eu tenho razão, você não tem. Eu ganho mais do que você, eu pago imposto, então eu posso mais. Não é assim? Olha o meu diploma, né? Deixa eu te falar uma coisa, eu tenho amigos. Você sabe com quem você está falando? Sabe essas coisas, minha gente? Né? Não. Não tem mais sentido. Olha a roupa de grife que eu tenho e você não tem nada. Então, nós sempre nos machucamos, a gente sempre quis ter poder, sempre quis. Né? Umas coisas, a partir de agora, desse momento, as nossas percepções vão ser ampliadas. Então, nós vamos. Isso vai doer. Na alma e vai doer muitas vezes fisicamente. Mas vai ser mais fácil a gente compreender o porquê dos acontecimentos que ocorrerão nesse planeta. Ou muitas vezes, por que está acontecendo problemas com você? Por quê? Por que você está com dor na perna? Por que você está com dor no pé? Por que você anda com. Agora você está tendo problema de coluna. Que é isso? Que nem hoje, meu paciente chegou e falou assim: olha, eu estou com úlcera, senhor, você acredita? E olha, eu faço um regime, eu como sem sal, não como com fritura, mas estou com úlcera. E ontem chegou um paciente e disse assim: senhor, eu vou te falar uma coisa, você não acredita? Eu falei, o quê? Eu estou com cirrose, eu não bebo. Eu não tomo remédio.
Eu estou com cirrose e eu não sei de que é. Aí nós fizemos uma regressão, ele já tinha morrido duas vidas, totalmente alcoolizado. E está com problema no, no... E aí nós explicamos, você está expurgando, então nós vamos ter que fazer todo um trabalho para... Já que você, você precisa entender o processo para depois transmutar. Olha que coisa doida, né? Então, muitos acontecimentos que estão acontecendo conosco e com o planeta, nós precisamos do tipo saber que nada acontece por acaso. E deixa eu te falar uma coisa. Nós, tudo que vai acontecer e tudo que está acontecendo, nós precisamos ter mais esperança. Esperança. Por quê? Até a gente alcançar juntos o planeta, ou seja, a era de regeneração.